new land to grab, and Ryan's going to give us a demonstration of all the electrons going up into her head. Of money on my neck, of money rain, copyright night check. You have so money, love dick, yes, shiny. But I'm of money on my neck, of money rain. Oh,
来，比划走啊！我这个是屏幕式垃圾袋，我一直都在用的。哎呦，吓死了！看起来咱这背心垃圾袋用了70多年了，用啊，还得用我家那个抽绳式垃圾袋，自动收口，不伤手，不易破。2寸小抽绳，垃圾袋外以后一抽不拉，自动收口，起不来了。看看这个韧性啊，再起，非常的好用。Eu vou comer pra cá, se tu deixa comer pra cá, pra cá, você escolhe. Pera aí, criança. Pode vir. Ai, ali criança. Eu monto. Eu como, criança. Eu como. Eu vou, criança. Se tiver, eu vou. Eu vou, criança. Eu vou aqui, rapaz. Então vou embora. Aqui você não passa, não. Pô, cara. É, aqui é jogo fechado, meu amigo. Pô, cara. Você faz isso comigo, cara? Vai entregando tudo. Você vai fazer isso mais comigo? Uma? Você vai fazer isso comigo? Eu quero duas aqui, ó. Você vai fazer Toma isso vergonha. Comigo? Vou tomar mais uma. Ei! Matou o jogo. Yeah.